Olá, gente linda e querida, sejam bem-vindos a esse vídeo com as previsões astrológicas de todos os signos para o mês de outubro. Já deixa aí um like e comenta qual é o seu signo para que possamos emanar boas energias a você nesse mês. Agora sim, vem que eu te conto. Áries, você precisa olhar para a sua situação de forma mais cuidadosa, principalmente no setor econômico. Gastar dinheiro pode ser divertido, mas coloca uma pressão desnecessária nos fundos da sua família e você deve estar ciente disso. Você deve manter a calma e tentar entender o ponto de vista dos demais membros da família sobre as finanças, sobre o dinheiro. No mais, os demais aspectos da sua vida estão dentro da normalidade. Touro. Tente agilizar as coisas, você pode estar passando por um atraso. Você pode ter evitado seus compromissos e este é o melhor momento para você cumprir suas obrigações. Coloque em dia, organize sua vida, organize suas coisas. Alguns de vocês podem estar precisando ou pensando em começar alguns projetos. Mas para isso você precisará de disciplina e foco para concluir as tarefas. E claro, muita força de vontade, mas tudo dará certo no final. Boas perspectivas no setor de trabalho e finanças. Você está com muita sorte. Gêmeos. Vos geminianos e geminianas, vocês tiveram uma vida agitada nos últimos tempos. E agora é hora de se reorganizar. Este mês será relativamente tranquilo, mas você deve aproveitar esse tempo para organizar seus assuntos. Caso contrário, as coisas poderão ficar mais difíceis no mês que vem. Então, o conselho nesse momento é o seguinte: organização. Não deixe as coisas saírem do controle. Os demais setores estão em um bom momento. Saúde, amor, família, tudo ok. Câncer. Você fará todos os esforços para resolver o principal problema que domina a sua vida agora. As chances são altas de que você estará se afastando de suas obrigações sociais e até financeiras para poder cuidar disso um pouco melhor. No entanto, você precisa saber que a pressa não resolverá nada de forma construtiva. Então, paciência é a chave do negócio. Cuidado com o seu trabalho, cuide da sua família, dos seus filhos, da sua vida espiritual e Deus está com você. Tudo legal para você, então. Leão, você pode estar em um estado de espírito mais flexível, mas neste mês você tende a se esforçar e se recusar a ouvir um bom conselho e até de ter bom senso em alguns aspectos. Essa rigidez da sua parte provavelmente criará tensões em sua casa e no seu trabalho. Então tenha mais diplomacia. A única cura é tentar manter a mente aberta e ouvir o que as pessoas têm a dizer. Virgem, alguém no trabalho pode estar trabalhando secretamente contra você. Você já suspeitou de muita gente, mas hoje terá a melhor evidência de quem quer te machucar. Não se apresse em lidar com essa pessoa. Você ganhou uma grande vantagem ao adquirir esse conhecimento e poderá usá-lo efetivamente para eliminar seus inimigos para sempre. Então, tem sim algumas forças em inveja, alguns sentimentos de baixa vibração que podem estar aí por perto. Mas quem te protege, lembre-se, é muito mais forte. Então, eleve tua vibração, o teu pensamento e nada poderá te atingir. Libra, mês de muitas notícias. Você estará realmente em um clima mais relaxado, de bem com a vida. Nenhum problema tem o poder de te incomodar e você enfrentará situações com um sorriso no rosto, que já é da sua natureza. Você também pode desempenhar o papel de um mediador eficaz em qualquer disputa hoje. Você espalhará alegria e boa vontade e também será a vida e a alma de todas as festas que você frequentar à noite. Tudo positivo, um mês muito ótimo para você. Escorpião. Você receberá boas notícias, notícias inesperadas, que podem estar relacionadas à sua carreira, à sua vida pessoal, ao seu trabalho, e que resultará, sim, em ganhos financeiros. Também este mês aponta o caminho para lucros futuros do mesmo tipo, então no mês que vem e no outro mês, você continua com essa sorte te rondando. Você estará em um clima otimista, e realmente conseguirá contagiar todos ao seu redor com seu otimismo e felicidade. Aproveite o tempo com os amigos e familiares. Que coisa boa, hein? Bom, vamos agora para o próximo signo, Sagitário.
Este é um ótimo momento para você se divertir com seus amigos. Saia para festas, para noites divertidas e você provavelmente será a vida e a alma da celebração. Amores vêm e vão, amores do passado poderão surgir, novos amores também, ó, no amor tudo aberto para você. Nesta jornada você conhecerá alguém que desfrutará das mesmas coisas que você e também reconhecerá o seu potencial. Nossa, vocês perceberão que terão muita coisa em comum, é muita afinidade, é muita energia boa aí para você. Capricórnio. Neste mês as coisas realmente acontecem com mais rapidez, tá tudo aberto para você, caminhos abertos. E você deve ter a capacidade de acomodar o inesperado, porque coisas boas e inesperadas também irão acontecer. Você será puxado em muitas direções, tem muita coisa acontecendo e você tem vários caminhos, várias pessoas, são muitas opções. Mas a sua positividade será a sua força. Você sairá com um plano original e fresco e que provará ser muito bom a longo prazo. Inclua seus entes queridos em seus planos. Você vai conhecer uma pessoa importante nesse mês. Olha, na verdade você vai conhecer muitas pessoas. Resta você saber escolher qual é a pessoa certa. Aquário. Você tende a gastar muito dinheiro em coisas como móveis, roupas, cosméticos e até coisas que nem são tão importantes. No entanto, você será capaz de parar seus gastos daqui a pouco. Você perceberá que não vale a pena dispersar tanto dinheiro em coisas que talvez nem sejam necessárias, coisas que eu diria que são supérfluas. Você também estará com uma tendência de dar presentes caros a alguém que você está apaixonado ou apaixonada. E isso, claro, será muito apreciado pela pessoa. Porém, tome cuidado. Não fique investindo tanto sem conhecer a pessoa. Dali a pouco você fica sem a pessoa e com as parcelas no cartão, né? Bom, no entanto, você precisa sim expressar seus sentimentos para que seus movimentos se tornem mais significativos. Mas saiba que nem tudo na vida é dinheiro. Então, tem ações que você pode ter que poderão impressionar a pessoa e que nem custam tanto dinheiro. Então, não precisa ficar impressionando tanto com coisas caras. Peixes. Este mês será um mês de trabalho duro, de trabalho sério para você. Você pode conseguir concluir de forma satisfatória alguns projetos que estão em andamento há muito tempo. E isso poderá impressionar seu chefe, seu gerente. Alguns precisam recomeçar algum trabalho. Ou também estão com novos projetos, o que é muito bom a longo tempo. Também é favorável que você seja notado por pessoas com autoridade e que poderão influenciar o seu futuro, poderão ajudar você em algum aspecto da sua vida. Saúde, amor, também tudo ok para você.